Era uma tarde silenciosa. Silenciosa demais para uma casa que costumava ser cheia de risadas. Lucas tinha apenas 8 anos quando percebeu que algo estava errado. A televisão estava ligada, mas ninguém assistia. A comida estava na mesa, mas ninguém comia. E o pai estava arrumando uma mala. "Você vai viajar?" perguntou Lucas, com aquela inocência que só uma criança tem. Ricardo parou por um segundo. Olhou para o filho como se quisesse dizer 1000 coisas, mas não disse nenhuma. Eu volto logo." Foi tudo o que ele conseguiu falar, mas o logo nunca chegou. Lucas ficou parado na porta enquanto o pai atravessava a sala. Cada passo parecia mais pesado que o outro. Quando a porta se fechou, o som ecoou dentro dele. Na cozinha, sua mãe tentava conter o choro, mas não conseguiu. E foi naquele momento que Lucas entendeu, do jeito de uma criança entende. Algo tinha acabado. Nos dias seguintes, Lucas esperava. Esperava ouvir a chave girando na porta. Esperava ouvir a voz do pai chamando seu nome. Esperava qualquer sinal de que aquilo era só temporário. Mas os dias viraram semanas. As semanas viraram meses. E o silêncio virou rotina. No primeiro aniversário sem o pai, Lucas ainda perguntou: "Ele vai vir hoje, né?" A mãe hesitou. E aquele silêncio foi a resposta. Na escola, quando pediam para desenhar a família, Lucas sempre travava. No começo, desenhava os 3. Depois, apagava o pai. Até que um dia, simplesmente parou de desenhar. Com o tempo, ele aprendeu a não perguntar mais. Porque perguntar doía, mas não perguntar também. Enquanto isso, do outro lado da cidade, Ricardo vivia uma realidade que ninguém via. Ele não saiu porque deixou de amar. Saiu porque não soube ficar. As brigas constantes, o dinheiro curto, o orgulho ferido, tudo foi se acumulando. Até o dia em que ele acreditou em uma mentira perigosa, a de que ir embora seria melhor para todos. Mas não foi. Todas as noites ele lembrava do filho, do jeito que Lucas corria até ele quando chegava em casa. Do sorriso, da confiança, da admiração. E agora, só restava o vazio. Ricardo tentou voltar várias vezes. Pegava o celular, digitava o número e apagava. Passava na rua da antiga casa, mas nunca tinha coragem de descer do carro. O tempo foi passando, e quanto mais tempo passava, mais difícil parecia voltar. Porque não era mais só uma ausência, era abandono. E isso não se apaga fácil. Lucas cresceu, mas cresceu diferente. Enquanto outros adolescentes falavam sobre viagens com o pai, conselhos, momentos juntos, Lucas ficava em silêncio. Ele aprendeu a ser forte cedo demais. Aos 15 anos, já trabalhava ajudando a mãe. Aos 18, já tinha decidido que não dependeria de ninguém. E se ele conseguiu ir embora, eu consigo seguir sem ele. Era o que dizia. Mas à noite, sozinho, a história era outra. Ele ainda guardava uma caixa. Dentro dela, fotos antigas, um carrinho quebrado e um bilhete antigo do pai. "Filho, tenho orgulho de você." Lucas nunca teve coragem de jogar aquilo fora, porque no fundo ainda existia algo ali. Não era esperança, era algo mais difícil de admitir: saudade. Enquanto isso, Ricardo envelhecia com o peso da culpa. Ele acompanhava a vida do filho de longe, por redes sociais, por comentários de conhecidos, por fotos que apareciam sem querer. Viu Lucas crescer, viu ele se tornar um homem, mas não fez parte de nada disso. E isso o destruía por dentro. "Eu perdi tudo", ele repetia. Até que um dia, algo mudou. Ricardo recebeu a notícia de que Lucas trabalhava em uma oficina. Simples, pequena, mas honesta. Ele ficou olhando aquela informação por minutos. O coração acelerado, o medo gritando. Mas algo dentro dele disse: se não for agora, nunca mais. E pela primeira vez em anos, ele decidiu enfrentar o próprio erro. Era uma tarde chuvosa. Lucas estava na oficina, concentrado no trabalho, quando um carro parou lentamente. Ele limpou as mãos e foi atender. "Vince, boa tarde, posso ajudar?" O homem dentro do carro demorou a responder. Quando abriu a porta, parecia carregar anos nas costas. Olhos cansados, postura hesitante e algo familiar. "Lucas." A voz. Lucas congelou.
O mundo ao redor desapareceu. Ele conhecia aquela voz, mesmo depois de tantos anos. Virou lentamente. Bai! O silêncio entre os dois era pesado, carregado de tudo o que não foi dito. Ricardo tentou se aproximar, mas parou no meio do caminho. Eu não sei por onde começar. Lucas respirou fundo. Anos de dor, ali na frente dele. E começa dizendo por que você foi embora. Sem gritar, sem perder o controle, mas com uma firmeza que doía mais que qualquer acusação. Ricardo abaixou a cabeça. Não porque eu fui fraco. Lucas não esperava aquilo. Eu achei que sair era a melhor escolha. Achei que vocês iam ficar melhor sem mim. Lucas riu, um riso amargo. Melhor? Seus olhos começaram a encher de lágrimas. Eu cresci achando que o problema era eu. Aquilo destruiu Ricardo. Nunca foi você, nunca. A voz dele falhou. Eu só não soube ser pai. O silêncio voltou, mas dessa vez era diferente. Era um silêncio cheio de verdade. Lucas olhou para ele e finalmente disse algo que carregava há anos. Eu senti sua falta. Ricardo chorou, sem esconder, sem segurar. Eu não vim pedir perdão, disse ele. Eu só queria te ver, pelo menos uma vez. Lucas ficou parado. Ali estava o homem que o abandonou, mas também o homem que ele nunca deixou de amar. A decisão estava ali, naquele momento. Ele podia virar as costas, ou tentar. Lucas deu um passo à frente. Ricardo não se mexeu. Então Lucas fez o inesperado. Abraçou o pai. Forte, intenso, verdadeiro, como se estivesse recuperando todos os anos perdidos. Ricardo desabou. Me perdoa. Lucas fechou os olhos. No de ti, você não pode mudar o passado. Uma pausa. Names nasci, mas pode ficar agora. E foi ali, naquele abraço, que dois estranhos voltaram a ser pai e filho. Não foi perfeito depois disso. Não foi fácil. Houve conversas difíceis, momentos de silêncio, dúvidas, mas havia algo novo. Presença. Ricardo começou a aparecer, devagar, com cuidado, sem forçar, e Lucas permitiu. Porque algumas feridas não desaparecem, mas podem parar de sangrar. E pela primeira vez em muitos anos, eles estavam tentando, e às vezes, tentar já é o começo de tudo.